Em primeiro lugar, antes de ler a mensagem, quero saudar a todos vocês, agradecendo a presença, em nome da Sagrada Família, pela presença de todos aqui. Que Deus esteja convosco, para que neste Natal todos sintam a felicidade que Ele dá a cada um de nós, quando nós soubemos receber Ele com o máximo de carinho e amor. A mensagem de hoje, noite de Natal, se festeja assim, muito amor e respeito para comigo. Hoje, 24 de dezembro de 2014, a gente sente que a vinda de Jesus está para acontecer a qualquer momento. Mas vamos que eu nunca diga nada para Ele. Porque não sei se é hoje ou amanhã ou depois. Então, pela primeira vez, eu falei. Aliás, que a primeira mensagem que saiu hoje era falsa. Não deixava de ser bonita, mas em cima da Bíblia não passou a mensagem. Se eu pudesse ler, eu lia para vocês verem, mas Deus não permite, porque ela é falsa. Essa segunda, sim. Então eu disse: Menino Deus, gostaria que o Senhor me dissesse se o que eu fiz até hoje junto com a minha família foi tudo do seu agrado? Sim, porque pronto estou para entregar a chave que o Senhor deu a Pedro I, conforme o Senhor me pediu. Fiz tudo o que pude para se ter um só Deus. Um só Deus. A resposta dele diz assim, ó. Você vê quantas vezes que eu já tenho falado para vocês, quando eu entro aqui não é eu mais, é ele que fala. E ele diz: não foste tu que revelaste estas palavras, apenas foi o meu Santo Espírito que sempre está junto de ti. Meu filho Pedro II, quando pegaste no arado para trabalhar para mim, não te deixei embaraçado. Naquele momento viste que foi tudo real, como agora vai ser para todos os que vêm te ouvindo, nesses anos todos em que fazes tudo por mim. Jamais vi tanta coragem, sem precisar usar outros meios para sobreviver. Fé como esta que estás tendo, meu filho Pedro II, só foi com os outros grandes profetas e meus discípulos, quando mandei pregar o novo reino que estava para vir. Agora vem chegando o momento de todos os que vêm por esse caminho, de dar a cada um o que merecem. Mas este presente só será visto no momento em que a luz do meu Santo Espírito iluminar este chão sagrado, onde meu último profeta mora, aqui com sua família. Sejam bem-vindos, meus filhos queridos. Daqui só receberão o que venho prometendo: vida eterna, para quem vem sempre ao meu encontro com suas vestes, porque só assim posso nascer no coração de cada um que vem me dando espaço. Noite de Natal, se festeja assim, muito amor e respeito para comigo. Mas não se esqueçam que meu primeiro sacrário foi minha Santa Mãe, onde ela aqui sempre é bem tratada, como eu sou, junto com José, meu pai de criação. Iluminados serão todos no momento em que meu Santo Espírito descer em cada um que vem me respeitando. De nada mais posso reclamar, porque assim também foi no começo e agora o fim de todas as coisas ruins.
porque presente sempre estarei, junto por toda a eternidade, Jesus de Nazaré, Pedro II. Pode sentar. É uma coisa que a gente também que tem que aprender. A gentileza, o tratamento, o carinho que se dá, nós temos que partilhar junto. Nós temos que ter o coração aberto. Você imagina eu só querer, eu sozinho falar e vocês não podem meter o bico? Você imagina eu receber ou você receber na sua casa, só você fala e o visitante não pode abrir a boca? Tem que dar também atenção à pessoa para mostrar quem é, o que ele faz, se está agradando a Deus, se não está. Ele tem que se explicar, ele ou ela. É assim. Cristo hoje nasce no coração, em primeiro lugar, em uma mãe que está dando à luz neste momento, que são milhares e milhares, ali nasce Jesus. Jesus nasce naquela casinha mais humilde que existe, na pobreza, onde precisa tanto o carinho de Deus, naquela casa que a maioria da humanidade não liga por este lado. Jesus só pode nascer num lugar que dê para ele o que ele deu e continua dando para nós, a oportunidade de viver eternamente. Jesus não está nascendo numa folha, ele está nascendo em nosso coração. Está no meu lar, está junto com vocês. Ele está nascendo naqueles que estão lá no hospital, desenganados dos médicos, para dar a vida dele nova, tão logo, pelo sofrimento, e continuam acreditando nele, Jesus. Esses são esses lugares que Jesus, hoje, 24 de dezembro, que ele está nascendo. No coração de cada um de vocês. Desde o momento que sabe respeitar, sabe amar, sabe dividir. É uma das coisas ricas, é uma das coisas de Deus. Saber dividir. Seria tão triste eu receber você, como hoje, eu queria tirar um soninho, não dava. Subia, chegou mais um, descia. Então, eu tinha que dar oportunidade para a pessoa explicar o que é, para depois eu também falar e dizer que precisa, né? São essas coisas que nós temos que aprender. Ter Deus no nosso coração é fazer-se o mais humilde possível que puder. É fazer. É porque assim ele está satisfeito. Eu perguntei para ele, que vocês viram aqui, pela primeira vez: Menino Deus, gostaria que o Senhor me dissesse se eu fiz até hoje, junto com a minha família, foi tudo como do seu agrado. Se não fosse, eu não estaria aqui, gente. Sinceramente, se eu não fosse do agrado dele, eu não estaria aqui. Quem sou eu? Não sou médico. Não sou enfermeiro. Não sou um magnata, apenas sou uma pessoa simples, unida, nascida numa pequena manjedoura também, que a casa da minha mãe era de palha. Mas estou aqui. Mas como pode? Se tem tanta gente estudada, gente da alta, gente que sabe falar, gente que tem categoria, por que que não pode estar aqui no teu lugar? Não sou eu que escolho, nem você, quem escolhe é Deus. Nós temos que aprender isso. Quem escolhe é Deus, não é nós. Porque tão logo que eu fui chamado,
para mim foi a maior surpresa. 1972, às 7.000, 8 horas da noite, domingo, quando eu terminei de tocar uma tarde dançante, naquela hora ali para mim foi uma surpresa. Poxa, eu nem sabia que algum dia na minha vida eu ia ser chamado. A gente, uma pessoa que vive no mundo como eu vivi, com a artista, ser chamado por Deus, alguma coisa certa ele viu em mim. E vê, natural, porque ele é o Criador, ele é o nosso Pai. Dali em diante, gente, eu me transformei em outra pessoa. Como eu acredito que você também, depois que sair daqui, você será outra pessoa. Desde o momento que você sabe repartir as coisas. Desde o momento. Tem vez que aperta um pouquinho. Mas não deixe se levar. Isso com tristeza, não. Antes de vir para cá, eu disse, Senhor, eu não queria mais dinheiro, não. Não gosto de tirar dinheiro de ninguém. Vontade de devolver tudo que vocês me deram. Seria o meu maior prazer, se Deus me permitisse, entregar tudo de volta. Que o presente maior eu já tenho. É Ele que eu tenho comigo. Não tem outra coisa mais linda nesse mundo como a presença dEle. Se existe felicidade no mundo, eu sou um dos mais felizes. Todos nós precisamos de dinheiro. Mas quando eu vejo assim que a pessoa, tadinho, tira os seus trocadinhos para dar, eu tenho a pena. Se fosse por mim, não tiraria um tostão de quem quer que seja. Porque foi assim que Jesus ensinou. E assim quero ir até o fim. Fazer tudo como Ele me pede. Ser gentil, ser humilde, ser honesto e sempre saber repartir. Nunca querendo eu ou você querer ser melhor do que qualquer um. Na presença de Deus, nós todos somos iguais. Não existe diferença. Um pouquinho só que eu sinto de tristeza. Um pouquinho. Muito pouca. Dá para contar no dedo o parente que estiver aqui dentro, aceitando eu, que o restante não quer saber de mim. Isso dói um pouco. Que hoje, dia de Natal, podia estar os irmãos da Ladi e mais. Não entra um, e também meu, só uma irmã, meu sobrinho, sobrinha, alguns, mas o restante não entra. Aí para você ver o que é triste, que a pessoa não reconheceu o seu semelhante, e principalmente eu, que sempre fiz o que pude por eles e continuo fazendo. Então é nisso que dói um pouquinho no coração meu, hoje, nesta noite de Natal. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui dentro, que eu desejo um feliz Natal para todos, como estivesse apertando a mão de cada um. Em nome da Santíssima Trindade, eu vos abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Boa noite.